3, 2, 1. Fala aí, seus variados. Já faz o sinal da gangue bem bolado. Lil Coffee trazendo os react pesado. Quer react da sua música? Quer lançar sua música? Esse canal foi feito pra você. Não cobre nada. Só peço que você se inscreva, ative o sininho e faça parte da gangue. E se o YouTube não bloquear por causa dos direitos autorais, vai sair pra vocês o react aí do SOJA. Jump, nome da música, feat com arroba Slinglitch. Stoopid, alguma coisa assim. Música nova do SOJA, cara. E eu sou um cara muito fã de SOJA. Já escuto SOJA há uns 12 anos aí, moleque. As músicas deles são boas. Pra mim, é o melhor grupo de reggae que tem. Pra mim, é o melhor grupo de reggae, cara. Pra mim, é. Não vou dizer que existe outros melhor. Existe outros bons, cara. Existe cantores bons de reggae. Mas pra mim, o SOJA é o melhor, cara. Eu admiro demais o trabalho deles de música. No que eles se envolvem, são excelentes. E agradecer nossos 652 inscritos, rumo a 1000 variado para o sistema. Então, vamos lá. SOJA, ouvi em 3, em 2 e 1. Como eu falei para vocês, o nome da música é Jump. Bora ouvir então, SOJA. Bora, bora, bora. Já tô com a musetinha aqui, ó. Para você ficar no estilo do SOJA, é bem relax. Corrente. Vamos ouvir, vamos ouvir. Pega a visão. Than the gates of hell.
something new. But if you make it through the door, I will follow you for sure. And I'll jump with you. See if you worry about the fall, you will never jump at all. Afraid of something new. But if you make it through the door, pra vocês mais um som bom de qualidade, cara. Como eu falei pra vocês, pra mim o grupo SOJA, o grupo SOJA é um dos melhores grupos de reggae que tem. Como eu falei pra vocês, velho, eu não sou muito dos inglês, mas o jumper acho que significa pular, acho que é pular, não me lembro se é isso a tradução. Mas, cara, pela base do título, pular, vamos dizer que seja pular as dificuldades, pular os problemas, enfrentar as coisas aí. Se não for isso também, galera, vamos a uma análise do som. Pra mim, o SOJA é o melhor grupo de reggae, já falei. Os instrumentais deles são perfeitos. As letras, cara, a maioria das letras deles são tocantes, são humanitárias. O trabalho deles que eles fazem, às vezes, são maiorias humanitárias por causas de natureza, causas da humanidade e etc. O grupo SOJA, pra mim, cara, tinha que... É um exemplo que outras bandas deveriam seguir, cara, tanto nas letras... como causas sociais, ambientais, pelo trabalho que eles têm por trás das câmeras, como de não só cantando, vocês aí como são fã, eu como sou fã, já acompanho o trabalho deles aí por fora, o trabalho que eles fazem aí por fora das câmeras é sensacional, cara. Pra mim, o Grupo SOJA é qualidade do começo ao fim. As letras, o trabalho, o show deles são sempre sensacional. Não tenho o que dizer. SOJA, parabéns por mais um trabalho aí. Mais uma música, com certeza, vai entrar para a lista de hits do grupo SOJA aí. Se você gostou, já desce no like, se inscreva no canal, ative o sininho. Fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!